lugar para Eric Amador em 28-00. Série 6, nada na pista 0 do Estamos Juntos, Ana Lopes. Na pista 1 do Naval do Funchal, Lara Jardim. Na pista 2 da Gés Louros, Beatriz Cachaço. Na pista 3 da Desportiva de Viana, Inês Amorim. Na pista 4 do Núcleo Sportingista da Ilha Terceira, Laura Barbeito. Na pista 5 do Palmela Desporto, Leonor Parente. Na pista 6 do Foca, Ana Beatriz Vieira. Na pista 7 da União Coimbra, Maria Grilo. Na pista 8 dos Galitos, Miriam Soares. E na pista número 9 de Estremoz, Carolina Fonseca. Vence Leonor Parente do Palmela Desporto em 27-25. Na segunda posição, Laura Barbeito, 27-41. Terceiro lugar para Ana Beatriz Vieira com 28-09.